Per vigilemos contisino peribus mandatorum Quatro de dezembro de dois mil segunda-feira da primeira semana do Advento. Requisitos para a verdadeira paz. Profeta Isaías, capítulo 2, versículos de 1 a 5. Visão de Isaías, filho de Amós, sobre Judá e Jerusalém. Acontecerá nos últimos tempos que o monte da casa do Senhor estará firmemente estabelecido no ponto mais alto das montanhas e dominará as colinas. A ele acorrerão todas as nações para lá Irão numerosos povos, e dirão: Vamos subir ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó, para que ele nos mostre seus caminhos e nos ensine a cumprir seus preceitos. Porque de Sião provém a lei, e de Jerusalém a palavra do Senhor. Ele há de julgar as nações e arguir numerosos povos, estes. Transformarão suas espadas em arados e suas lanças em foices. Não pegarão em armas uns contra os outros e não mais travarão combate. Vinde todos da casa de Jacó e deixemo-nos guiar pela luz do Senhor. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe. E acompanhadas por cantos de Arpadei. Por um lado podemos dizer que essa profecia já foi cumprida. Por outro lado, temos de observar que ela ainda não foi totalmente cumprida. Sob a perspectiva da fé, podemos ver que ela foi parcialmente cumprida. De fato, podemos confessar que, de Sião, sai a lei. E de Jerusalém, a Palavra do Senhor. Pois de lá, onde os apóstolos estavam quando o Espírito Santo desceu sobre eles, o Evangelho se espalhou por toda a terra. A Palavra de Jesus foi falada e continua a ser proclamada para que possa alcançar todas as pessoas. Ela edificou nações inteiras e povos foram fundados sobre ela. Aqueles que aceitaram a mensagem do Evangelho e se deixaram permear por ela, preferirão usar os instrumentos de paz em vez de treinar para a guerra. Guiado pela mansidão do Espírito Santo, ele deporá suas armas, por assim dizer. Isso significa que ele lutará contra as suas paixões desordenadas e, atendendo à palavra de Jesus, preferirá trabalhar pela paz a ser o um motivo de brigas bem-aventurados os pacificadores porque serão chamados filhos de deus esses são os caminhos do senhor pois ele é o príncipe da paz aquele que traz a verdadeira paz essa não é uma paz aparente mas a paz que se estabelece primeiramente com deus Vivendo de acordo com sua vontade disso resulta a paz com o próximo da qual nos tornamos capazes quando estamos cheios do espírito de paz do senhor e dessa forma também adquirimos paz conosco mesmos quando vivemos de acordo com o nosso destino mais profundo, provavelmente nenhum de nós pode influenciar diretamente. A paz entre as nações. Mas cabe a todos nós sermos instrumentos de paz e vivermos e agirmos nessa verdadeira paz. Essa atitude será o alicerce para que a paz surja também externamente. Por outro lado, enquanto o coração das pessoas não se converter e elas continuarem a buscar seus próprios interesses, Será impossível superar a discórdia e o conflito, portanto não estamos simplesmente à mercê dos acontecimentos do mundo, mas com nossa oração e o caminho da santificação podemos contribuir para que a paz de Deus seja concedida à humanidade e para que as pessoas a recebam com o coração disposto. Os frutos do Espírito são amor, alegria, paz, paciência, amabilidade e bondade, lealdade e mansidão, domínio próprio, diz a Escritura. A partir de um relacionamento íntimo com Deus, o Espírito Santo produzirá a paz como fruto, juntamente com todos os outros frutos mencionados. Veja a meditação sobre a paz como fruto do Espírito Santo. Aqui nos é mostrado o caminho para nos tornarmos instrumentos de paz. Vale a pena fazer uma distinção clara entre a paz verdadeira e a falsa paz, que não tem fundamento em Deus ou na verdade, uma paz aparente que resulta de certas concessões e que facilmente se desfaz novamente. A paz que pode, por fim, a todas as guerras internas, com exceção das guerras contra o demônio e todas as tentações, nasce de um autêntico segmento do Senhor, que opera uma transformação em nosso coração. O filósofo Dietrich van Hildebrand escreve o seguinte em seu livro. Nossa transformação em Cristo, no capítulo intitulado Bem-aventurados os pacificadores. Além da paciência, o pré-requisito mais importante para preservar o espírito de paz e o amor à paz na luta pelo reino de Deus, que nós como soldados de Cristo somos chamados a travar, é que nós mesmos possuamos a verdadeira paz interior. E que a perseveremos constantemente nessa luta. A verdadeira paz interior não é importante apenas como um pré-requisito para a preservação da paz exterior. Ela é, em si mesma, um grande bem e está indissoluvelmente ligada à transformação em Cristo. Portanto, no início deste período do Advento, é feita referência à paz como fruto do amor. É útil examinar repetidamente se estamos crescendo em amor em nossa vida espiritual, pois todo o progresso é medido por esse critério. Na medida em que crescermos no amor, a verdadeira paz também se desenvolverá. E assim poderemos andar na luz do Senhor, como a leitura de hoje conclui dizendo-nos A antífona que ouviremos hoje diz Dai-nos Senhor vossa paz e que esta vossa paz ó Cristo permaneça em nós para que não temamos os terrores noturnos mas estejamos sempre vigilantes no cumprimento das obras de vossos mandamentos

Baby.